E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo gameplay. Trazendo pra vocês aqui o Resident Evil Resistance, né? Ou Resistência. Jogo muito aclamado aí pelos fãs da série, né? É um jogo remake, né? E você que está chegando agora, seja muito no canal. Vamos bora lá, vamos para a gameplay, né? Vou apertar o start aqui, não vai. Agora vai. Vou colocar iniciar aqui. Tô bastante avançado aqui no game, tá, pessoal? Vou jogar como sobrevivente para vocês verem. Desculpa aí na live, tá, pessoal? Que eu infelizmente não deu para transmitir legal. Queria tanto transmitir ao vivo, mas infelizmente deu. Então eu fui incumbido a fazer essa gravação. E acho que não sei se é por conta da quantidade de gente que tá jogando, né? Jogadores, não sei. E deve pesar um pouco, né? Internet. Eu achei estranho porque a minha internet que é ilimitada. Fui migrado para um novo plano pela net, mas pelo que eu tô vendo aqui, não tá gerando muita grande coisa não, viu? Já tô reprovando o meu primeiro teste aqui. Pelo menos quando eu tava no antigo plano, eu fazia minhas lives aqui. Eu não tive problema nenhum. Apesar que eu nunca joguei jogos online, né? Ao mesmo tempo, né? É isso. E olha que o meu PC é bem robusto, hein? Eu tinha pouca coisa aqui. Ainda fui reduzindo a reduzir. A resolução. O nome daquele negócio lá, o FPS. E 60 foi para 48, depois foi para 30, mesmo assim. 30 ainda rodou um pouquinho liso, uns tempinhos, mas depois começou a pausar também. Vamos ver agora, né? Bom, agora a gravação, né? A gravação ele vai gravar tranquilamente, tenho certeza. Infelizmente eu não dei sorte com isso. Um pouquinho para o pessoal entrar. Infelizmente, pessoal, enquanto eu não bater 5/5 ali,
Durante alguns segundos ele me cede de jeito. Tá 5 para 5, 7. Ele não dá início à partida. Pegar Januário mesmo. Fiz umas. Eu ia falar modificação, aí a pessoa fala: ah, você tá hackeando. Não, não é isso não. Tá errado. Modelei a roupa dela, né? Normalmente ela fica com a calça jeans e outra roupa, né? Aí eu deixei essa daí que eu achei mais bonitinha. Aí eu coloquei também um gestos, né, diferente. Bastante legal. E alguém abre em português aí? Acho que ninguém abre em português. Devo ser o único brazuca jogando esse jogo. Caraca, esse chefe tem nível 69. Vou dar nem pro cheiro. Calculo que vuestras possibilidades de supervivência são del 32,3333%. Ah, tá de brilho, tá tirando, né? Vamos ao lío, venga. Tá tirando. Tá bom. Que legal, hein? Você viu o que ela falou, pessoal? Vocês têm não sei quantas de chances de sobrevivência. É, eu já fiquei preocupado com isso, viu? Não peguei a nova arma. Agora deixa, vai. Pode jogar com a Matilda. A Matilda aqui é mais legal porque ela é tipo semi-automática. Ela dá mais. Dá uns. 3 a 4 tiros por segundo. Eu acho melhor. Não penso quedar-me quieta mientras intentáis usar isso. Por favor, recapacitad. Não tenéis por que ativarlo. Incapacita. Eita. Vuestros continuos esfuerzos ponen a toda la humanidad en peligro. Tiemblo de miedo al ver lo bien que cierras los puños. Os estoy haciendo un favor, ¿verdad? Detente. Ay, qué legal. No esperéis que me limite a veros escapar. Obrigado, thank you. Pegou uma turma boa pra jogar. Pelo que eu tô vendo, vamos terminar mais rápido do que eu pensei. Vou trocar de arma aqui. Não pode ser arma aqui não. Tô lerda. Ih! Ah, se eu soubesse que ninguém ia jogar aquela arma lá, eu tinha que pegar outra, pô. Conquista alcançada. Pague para ganhar. Caraca, mano. Não, pessoal, ainda peguei uma conquista ainda sem querer. Que legal. O que é isso aqui? Ah. Só tem uma. Coged la tarjeta, se queréis. Todavía puedo deteneros.
listo. A dormir. Estoy como nunca. ¿Sabes que esto no forma parte del plan? Un momentito. Aí, galerinha. Pose de patrulheiro. Me sorprende que hayáis llegado tan lejos. Revisaré mi estrategia. Valeu. Vais a destruirlos todos.
no estoy de brazos cruzados. Está aí. Cuatro vidas antes que la humanidad. Até recebeu uma conquista ainda. Baú de cosméticos. Bom, agora eu vou colocar como vilão, né? Para como vilão, vamos pra galera entrar aí. Opa, tá, pessoal? Até me treinei aqui no jogo, até esqueci que eu tava gravando.
com o pessoal aqui. Vamos ver se consegue. Ah, né? Mais um pouco. Vou entrar no modo treino pra, só pra mostrar pra vocês como. Ok? Eita, Gil de roupinha nova pra mim. Tengo derecho a ser um dios. Les concedo el honor de sacrificarse por la causa. Hallar la cerradura es inútil sin las llaves. Adelante, cójanlo. Hasta un crío lo encontraría. ¿Les ha costado encontrarlo? Contendré mis expectativas. Quase que eu matei a Gil, mano. Aprenderei mais com um. Espero que não creiam que han avançado contra minha vontade. Quero que sufram aún mais. Listas que yo. Resulta inútil, pero divertido. No
les concederé el Gohan la tarjeta. Aún quedan más pruebas. Permitiré que pasen por ahí. Se reconocerán sus esfuerzos en mi estudio. No puedo cegar a un dios. Ah, se ve. Pega a él. En que han conseguido algo. Aún quedan trampas. Yo mismo les sacaré las entrañas. No, ni de lejos. El virus ha mostrado en sus últimos momentos cambios curiosos, dignos de estudio.
criatura inferior se beneficia de mí. No esperaba semejante éxito de los Jesús. Vamos pegá-lo, gente. Vamos pegá-lo. O Mortinho da Silva. Se balancea en el mismo filo de la muerte. Dejen que les consuma. Ah, conseguir escapar. Se aferran a la vida como si tuvieran motivos para vivir. Bom, pelo menos eu dei trabalho para eles. É isso aí, pessoal. Vou ficar no... Ah, não deixa de dar um like aí, curtir o canal e até o próximo. Valeu!